tempo passa, 41 minutos de partida, torcida brasileira. Um para o Corinthians, dois para o Palmeiras, etapa final. Bola movimentada, recupera defensiva, o corintiano com Vitão, soltando para Nair. Nair no ataque, então, imediatamente para Rivelino, dá para Ney, Ney desceu, entrou Djalma, derrubado Ney, pênalti. Ney penetrou, invadiu, entrou Djalma em cima dele, cai Ney, o árbitro marca pênalti, Zé Paulo. Como alavanca de Djalma Santos contra o jogador corintiano Ney. Não há dúvida alguma quanto à legitimidade da penalidade máxima apontada por ontem Aires de Abreu. Houve a falta penal cometida por Djalma Santos. Ney penetrou. E por que não, talvez, uma infelicidade de Djalma Santos na tentativa de desespero de aliviar. Acaba derrubando Ney. E o Corinthians encontra grande chance de empatar a torcida brasileira. O tempo passa. 42 minutos de partida. Palmeirenses reclamam da decisão de ontem Aires de Abreu. Mas prevalece a sua indicação. Bola colocada no terreno e parece que será exatamente Mané Garrincha, o encarregado de movimentar. Pela sua experiência, ninguém mais do que ele para carregar esta imensa responsabilidade. O empate a esta altura seria um grande resultado para a equipe corintiana. Bola no terreno, expectativa tremenda no Pacaembu, torcida brasileira. 2 para o Palmeiras, 1 para o Corinthians. Valdir no gol, Garrincha para bater. Árbitro colocado, 43 minutos de partida, torcida brasileira. Pronto, Garrincha, apita o juiz, correu, Mané, chutou. Segura, Valdir! Defesa do Palmeiras, que ficaram desesperados com a marcação de ontem Aires de Abreu, inclusive de Djalma, Dias e Swing, chegaram a ir até Garrincha pedindo para que ele chutasse fora. Ele chutou em direção ao canto direito, foi o Valdir para fazer a mais linda defesa da sua vida, Fiore. Consagra-se Valdir, torcida brasileira, segurando espetacularmente no canto direito da Cidadela Alviverde. O tempo passa.